Eu falei que se Mad Max ganhasse o Oscar, eu ia sair de cueca na rua. Mad Max não ganhou o Oscar, mas eu saí de cueca. Mesmo assim, haha, toma Oscar. Let's go down in the water, cool up this hot week. Let's go down to the river. Let's go to the